Let me say what I have got to say. I'll be good, you be good to me. I'll be good, don't you run away. I'll be good, you be good to me. I'll be so good to you, baby.
Are you ready?
Bring it on.
Esse foi o fim do BPM de hoje. É, infelizmente não temos mais tempo. O Lucas, ele teve um compromisso aí com numa outra casa noturna e não pôde tocar, tá certo? Muito obrigado aí pela presença de todos, pela audiência de todos, pelos comentários aqui também pelo Facebook que eu tô vendo. Muito legal. Muito obrigado, gente. Muito obrigado, Alan Constâncio, Aparecido Leme, Leandro Silva, Lana Cristi, olha só que bacana, a minha esposa Bia Mota, minha maior fã, minha secretária, Suelen Ferraz, quem mais aqui, Adriana Rocha, acho que não tem mais aqui, tem mais gente diferente aqui, não. Muito obrigado, Ivan Souza, olha só que bacana. Muito obrigado aí pela presença de todos. Semana que vem temos muito mais, com certeza com muitos convidados, muito som de qualidade aqui pra você, aqui no BPM, aqui no canal DJ, tá certo? Muito boa noite a todos. Tenham aí uma grande balada aí, um grande final de semana. E tamo junto, tá certo? Falou! Esse é o final do BPM, você fica aí com o replay.